mito acreditar que criança não pode tomar composto floral em spray. Cada composto contém 17 mililitros de álcool de cereais. Isso se você for considerar que uma média de tratamento com cada composto dura 28, 30 dias, com algumas borrifadas durante o dia, realmente é uma quantidade insignificante. Então é um mito, não há problema algum da criança tomar o composto em spray. Mas pensando no nosso, na nosso, nos nossos pequeninos, nós criamos uma linha de florais em glóbulos, que é mais aceitável para o paladar infantil. Há vantagens e desvantagens. Qual é a vantagem principal do glóbulo? É que realmente as crianças têm uma maior aceitação. Quando você pensa num tratamento floral com os florais sutis, a coisa complica um pouco. Alguns terapeutas preferem usar o composto floral em spray porque é mais fácil a manipulação. Não é que você não possa fazer essa manipulação dos sutis no glóbulo, é só um pouco mais complicado. Então, gente, é uma questão de preferência tanto dos pais que optam ou pelos glóbulos ou pelo floral em spray e dos terapeutas que estão tratando os pequeninos, se eles querem manipular os sutis nos compostos em spray ou nos glóbulos.